Vamos lá, galera. Vamos corrigir a lista de juros simples, né? Visando aí a prova da PM do Estado do Rio de Janeiro, tá? No finalzinho da playlist deve ter algumas questões da nossa banca da IBAJ. Em breve aí estarei colocando nos grupos aí mais de 200 questões só da banca da IBAJ para vocês tentarem resolver e conhecer cada vez mais essa banca. Vamos lá. Questão 1. Calcule os juros simples em reais produzido por um capital. Então, anota, cara. Se você está começando agora, faz assim, ó. Coloca aqui. Vou anotar tudo que eu tenho. Capital, R$ 5.000. Empregou uma taxa de 90% ao ano. Então, a taxa de 90% ao ano. Em um tempo de 2 anos. E ele falou que quer saber os juros aí, calcule os juros simples. Então, você vai lembrar lá da fórmula. Juros é igual ao capital vezes a taxa vezes o tempo. Juros vai ficar capital 5 mil, taxa 90% ao ano vezes o tempo de 2 anos. Tá? Tempo de 2 anos. Então você vai ficar aqui, ó. Por 10, por 10, por 10, por 10. Então o juro está ficando, ó. 2 vezes 500, 1.000. 1.000 vezes 9, 9.000. Então R$ 9.000 aí de juros. Tá? Gabarito, letra C. O gabarito aí procede. E vamos fazer a próxima. Questão 2. Os juros simples referente a um capital. Então, olha só. Ele quer os juros referente a um capital de R$ 200. Então, meu C é 200. Vou colocar só 200, tá? Não tem que colocar o volume monetário, não. 200. Investidos durante 2 meses. Então, um tempo de 2 meses. E uma taxa de 15% ao mês. 15% ao mês aí. Tá? Vamos lá. Vou lembrar da fórmula. Juros é igual ao capital vezes a taxa vezes o tempo. Juros vai ser igual a 200 vezes 15% ao mês vezes 2 meses, o tempo de 2 meses. Então eu posso simplificar aqui, ó, por 10, por 10, por 10 novamente, por 10. Então embaixo ficou 1. Em cima eu tenho 2 vezes 15, 30, 30 vezes 2, 60. Então tem um juro aí de R$ 60. Gabarito letra E, e o gabarito aí procede. Vamos fazer a próxima agora. Questão 3. Qual é o tempo necessário para que uma aplicação de R$ 300, essa aplicação seria o capital, então o capital de R$ 300, a uma taxa de juros simples de 8% ao mês, então uma taxa de 8 não, Sandro, 0,8, isso, obrigado, 0,8% ao mês, beleza. Né? Tenha um rendimento, esse rendimento é meus juros, né? Quanto rendeu aí os juros de R$ 28,80 e ele quer determinar o tempo dessa aplicação aí. Beleza. De novo, vamos lá, ó. Juros é igual ao capital vezes a taxa vezes o tempo. Os juros é de R$ 28,80. Capital R$ 300, taxa 0,8% ao mês, fez um tempo T. Olha só, vou multiplicar 100 vezes o 28,80. E aqui em cima eu tenho o seguinte, olha só. 300 vezes 0,8 é a mesma coisa que eu multiplicar 30 vezes 8. Tá?
e 30 vezes 8 dá 240. Então, aqui em cima eu tenho 240T. Tá? E 10 vezes 28,80 vai dar 2.880. Né? Vou explicar por 100, só dou uma, duas casas da esquerda para a direita. Pronto. Então, meu tempo T vai ficar 2.880 dividido por 240. Posso simplificar aqui, ó. Então, 288 dividido por 24 dá o quê? 12, né? 12, o quê, Sandro? 12 meses. Aí você olha para as opções, não tem, mas 12 meses é equivalente ao quê? Um ano. Qual opção tem um ano? Gabarito letra B, e o gabarito aí procede. Questão 4. Qual o valor do montante, então ele quer o montante, né, de uma aplicação de R$ 4.000 do meu capital? R$ 4.000 após um ano e meio, então o tempo de um ano e 6 meses, que é um ano e meio. Há uma taxa de juros simples de 0,6 ao mês. Então, a taxa de juros simples de 0,6% ao mês. Então, para achar o. Ele quer montante. Mas para eu achar o montante, eu sei que o montante é o capital mais os juros. Então, eu preciso achar quem? Os juros também. Então, eu preciso achar os juros. Eu não tenho o montante e não tenho os juros. Achando os juros, eu acho o montante. Sandro, não gosta de ver aquela fórmula pronta, não? Cara, particularmente eu não gosto. Mas se você gosta, fica à vontade, tá? Então, o primeiro passo, eu vou achar meus juros. Porém, você tem aqui um detalhe, ó. Qual é o detalhe, Sandro? Minha taxa está ao mês. Meu tempo está ao ano e meses. Então, eu sei que um ano é equivalente a quantos meses? 12 meses. 12 meses. Mais 6 meses. Então, meu tempo em mês, né? É 18 meses aí. Tá? Beleza. Agora eu vou jogar aqui, ó. Juros é igual ao capital vezes a taxa vezes o tempo. Juros, capital, 4.000 vezes uma taxa de 0,6% ao mês durante 18 meses. Tá? Então vou simplificar aqui, ó, por 10, por 10 novamente. E aqui eu tenho meus juros, ele vai ser igual a 40 vezes 0,6 é a mesma coisa que multiplicar 4 vezes 6. A 4 vezes 6 dá quanto? 24. Então aqui eu tenho 24 vezes 18. Vou explicar aqui no quanto. 24 vezes 18. Ó, 4 vezes 8, 32. Ficam 2 e vão 3. 4 vezes 1, 4. Com 3, 7. 2 vezes 8, 16. Ficam 6 e vai 1. 2 vezes 1, 2. Com 3. Então tá ficando ali 2. Aqui vai dar 13, né? Ficam 13 e vai 1. Então, rendeu uns juros de R$ 432 aí de juros. Só que ele não quer esse cara, ele quer montante. O que é o meu montante? Meu montante é igual o capital mais os juros. Então, meu montante vai ficar 4.000 mais 432 de juros, que dá um total de 4.432 aí, que está a nossa letra C. Gabarito letra C, gabarito procede, e vamos fazer a quinta questão agora. Questão 5. O valor do juros simples. Então, olha só. De novo, vamos anotar tudo. Ó. Ele quer saber os juros produzido por um capital de R$ 2.000. Então, capital de 2.000. Aplicado durante um ano e 8 meses. Então, olha só. Então, um tempo de um ano e 8 meses. Há uma taxa de 1,5 ao mês. 1,5%
Almir. Em reais é igual a? Então, lembrei da fórmula que juros é igual ao capital vezes a taxa vezes o tempo. Sandro, posso sair substituindo lá? Ainda não. Por quê? Olha só, aqui de novo, ó, tá em mês, ano e meses. Vou passar aqui, ó, um ano tem 12 meses. Lembra, né? Um ano tem 12 meses. 12 mais 8, 28 meses. Então, 28 meses, não, perdão, 20 meses. Que 28 meses? 20 meses. Tá? E agora vamos substituir. Ó, juros, capital 2.000 vezes uma taxa de 1,5% ao mês vezes 20 meses aí, que é o nosso tempo. Ó, vou cortar por 10, 10, novamente por 10, 10. Tranquilo? Então, olha só. Eu tenho aqui, ó, 20 vezes 1,5 é a mesma coisa que multiplicar 2 vezes 15. Beleza? 2 vezes 15, 30 vezes 20. 30 vezes 20, eu vou fazer 2 vezes 3, 6, acompanhar 2 zeros. Então, R$ 600 de juros. Gabarito letra C. E o gabarito aí procede. Questão 6. Uma aplicação de R$ 500 gerou um montante de R$ 725 no fim de 15 meses. Considerando esses dados, qual é a taxa de juros simples ao ano? Então, ele quer o juros simples ao ano. Tá a taxa ali. A taxa tá ao ano. Beleza? Deixa eu só colocar aqui a caneta azul. Ao ano ali. Ele quer a taxa aí. Beleza? Ao ano. Então, olha só. O capital é de R$ 500. Montante 725. Sandro, eu tenho juros? Tenho, porque olha só, se eu pegar o montante menos o capital, eu tenho meus juros, não é isso? Já que o montante é juros mais capital. Então, de 500 para 725, eu aumentei quanto? 225, que foi meus juros aí. Beleza? Tempo. Um tempo de 15 meses. E ele quer achar a taxa. Só que ele quer a taxa ao ano. Beleza? Então, primeiro passo, eu vou achar a minha taxa de juros ao mês. Depois eu multiplico por 12 para achar o ano. Beleza? Então, olha só, juros é igual a capital vezes a taxa vezes o tempo aí. Juros, 225. Capital 500 vezes a taxa vezes o tempo que é 15 meses, Sandro. Vezes o tempo que é 15 meses. Então tem aqui 225 é igual. Ó, 5 vezes 15 dá 75, acompanhar os dois zeros, que vai dar 7.500 vezes i. Eu quero a taxa. Vou passar esse dos 725. 7.500, perdão, por outro lado. Porém, eu posso simplificar se eu achar necessário, tá? Então você percebe que dá para dividir ambos os lados por 25. Vamos dividir? Então vamos dividir a equação toda por 25. Então olha só. 225 dividido por 25 vai dar quanto? É 9, né? 9, 9. E 7.500 dividido por 25. 7.500 dividido por 25, ó, olha só. 75 por 5 dá 3. 3 vezes 25, 75. 75 nada. Então deu 300 aqui. Isso aí. 300. Posso simplificar por 3 novamente. Ambos os lados. Por 25, agora por 3. Tá? Então 9 dividido por 3 dá 3. 300 por 3 dá 100. Agora não dá para simplificar mais, vou passar dividindo, ó. Então eu tenho 3 sobre 100. E 3 sobre 100 é 3% ao mês. Cuidado para não marcar a letra A. Você tem 3% ao mês. Ele quer o quê? Ao ano.
Ah, então a minha taxa vai ser 3 vezes 12, né? Que vai dar 36% ao ano, tá? Cuidado. 3 aqui é ao ano. Você está achando aqui ao mês. Então, gabarito letra C, tá? Cuidado aí para não dar mole. C, vamos fazer a próxima. Questão 7. Qual a importância resultante de uma aplicação de um valor de 12 mil? Então, qual é essa importância? Seria os juros, né? Que rendeu? Tu quer saber os juros? Aonde foi aplicado um capital de 12 mil reais a um período, né? Ou seja, o tempo aí de 1 ano e 6 meses. Há uma taxa de 3% ao mês. Tranquilo? Agora, o primeiro cuidado que você vai tomar é aqui, ó. Aqui tem ano e aqui eu quero meses. Então, aqui 1 ano é igual a 12 meses. Então, 1 ano e 6 meses, ou seja, 1 ano e meio, né? Vai dar o quê? 18 meses aí. Tá, 18 meses. Pronto. Agora tá em mês e tá em mês também. Então agora eu vou jogar na fórmula tranquilamente. Juros é igual ao capital vezes a taxa vezes o tempo. Então juros vai ser igual ao capital 12 mil reais vezes uma taxa de 3% ao mês. Então 3 sobre 100 é 3% vezes 18. Tranquilo? Então aqui eu tenho, ó. Posso dividir por 10, 10 de novo por 10. Beleza? Então eu tenho. Pá, deixa eu melhorar esse J ali que ficou horrível. Então juros vai ser igual 3 vezes 12. 36 acompanhado de um zero. 360 vezes 18 ainda. Então 360 vezes 18. Vou fazer aqui, ó. Esqueceu o zero por enquanto, tá? No final eu coloco ele ali. Então eu tenho 36 vezes 18. Vamos lá. 8 vezes 6, 48. Ficam 8 e vão 4. 8 vezes 3, 24. Com 4, 28. Então, tenho 280 por enquanto. 1 vezes 6, 6. 1 vezes 3, 3. Então, tenho 8. Aqui dá 14. Vai 1, 648. Acompanhado de um zero ali que eu deixei para trás ali. 6.480. Nós encontramos isso aqui na letra E. Gabarito letra E. E o gabarito aí procede. Questão 8. Qual é o tempo? Então ele quer saber o tempo. Para que um capital rendendo juros simples de 0,8% ao mês. Então, a taxa é de 0,8% ao mês. Triplique de valor. Caraca, Sandro, ele não me deu nada na questão, não. Te deu muita coisa. Quando ele fala essa parte aqui, ó, que foi o ponto-chave para a gente matar a questão, foi aqui, ó. Ele escreveu essa parte aqui, ó. Triplique de valor, não foi isso? Poxa, só. Triplique aí de valor. Tá? Olha o que tá acontecendo. Capital ele te deu? Não. O capital chama de capital. Te deu os juros? Ah, Sandro, meus juros é 3 vezes o capital. Não, cara. Esse 3 vezes é meu montante. Porque olha só, imagina o seguinte, olha só. Vamos supor que eu tinha R$ 100. Passou-se um tempo, correu uma taxa de juros e no final eu fui olhar lá e tinha 300. Ou seja, triplicou de valor. Mas o que é esse triplicar? Aqui dentro do 300, eu tenho meus R$ 100 da aplicação, mais R$ 200, que foi o meu rendimento, que foi os meus juros, beleza? Então, toda vez que ocorrer uma triplicata, ou seja, triplicou o valor, você vai escrever assim, algebricamente, ó. Deixa eu apagar aqui. Você vai escrever assim. Capital, não sei. Meu montante é o triplo do capital. Se meu montante é o triplo do capital, nós vimos aqui também que os juros é o quê? O dobro do capital. Tá? Porque, olha só,
Para eu achar os juros, eu vou fazer montante menos capital, 3C menos C, 2C. Então você viu ali que eu chamei de 100, passou a ser 300, então meu rendimento foi de 200, ou seja, o dobro do capital. Tá, agora vamos jogar na fórmula. Juros é igual o capital vezes a taxa vezes o tempo. Tá? Quem é juros? 2C. Quem é C? C mesmo. A taxa? 0,8% ao mês vezes o tempo ali. Tá? Então olha só, vou multiplicar cruzado. Então eu vou ter assim, ó, 0,8 vezes C vezes T. Sandro, corta esse C aqui. Eu cheguei a fazer isso em algumas aulas aí presenciais e eu reparei que os alunos não gostaram muito, né? Porque isso vai variar de pessoa para pessoa. Então, vamos fazer dessa maneira aí. 100 vezes 2, 200. 200C. Tá? Então, agora eu quero T. Antes disso, esse 0,8, vê se eu não posso escrever 8 sobre 10. Vezes C, vezes T. Isso é igual a 200C. Esse 10 não pode multiplicar aqui? Pode, Sandro. Então, eu vou ficar com 8C vezes T igual a 2000. C. Então quero T. Vou passar dividindo. Tá? Lembrando que você podia cortar esse C desde o início aqui, ó, tá? Podia cortar esse C aí. Então, vezes C. Aqui embaixo eu tenho 8 vezes C também. Ó, eu tenho C em cima multiplicando e C embaixo também. Então, ou seja, C está dividido por C. C dividido por C vai dar 1, tá? Eu vou ficar com 200. 200. Não, perdão, 2.000 dividido por 8. 2.000 dividido por 8 é a mesma coisa que 1.000 dividido por 4, 500 dividido por 2, então dá 250. 250 o quê? Meses. Aí você olha para as opções, não tem, caramba, olha só. Tem até esse 375 meses. Se você considerasse o montante, né, o juros sendo triplo, né, me falaram isso em aula, teve aluno que fez isso e achou letra B, tá? Só que não era. É o juros que é o dobro do capital. O triplo seria o montante, tá? Então olha só o que acontece. Agora você vai lembrar o seguinte, olha só. A cada um ano eu tenho 12 meses. Então, olha só. Se você olhar, né, 250 meses, você consegue perceber que aqui você tem. Se você dividir aqui, vai dar 20. 20 vezes 12 dá 240 meses. Então, vai dar 20 anos. Que isso equivale a 240 meses. Mais 10 meses. Confere. 10 meses, né? Então, 20 anos e 10 meses, que está na letra D. Tá? Vamos fazer a próxima agora. Questão 9. Martinho aplicou um capital de R$ 1.040 à taxa de juros simples de 4% ao mês, de maneira que fará a retirada do montante. Ele vai retirar o total, né, tudo após o investimento. Ele vai tirar tudo, o montante final quando este for equivalente ao dobro do capital. Dessa forma, é correto afirmar que esse capital deveria permanecer aplicado por tão tempo aí, né? Um tempo que vai de aplicação. Então, olha só o que está acontecendo aqui. Vou até esquecer esse valor numérico por enquanto. Esse valor numérico, Sandro, ele precisava ter dado esse valor numérico? Não, não influencia em nada, tá? Foi até melhor, porque aquele aluno que não gosta de trabalhar algebricamente tem dificuldade, com esse valor aqui facilitou a vida dele, tá? Porém, podia pensar assim, ó. Olha só. Capital C. Meu montante é o dobro de C. Se meu montante é o dobro de C, isso implica que os juros é igual ao capital. Confere? É só você observar aqui, ó. Vai dar 2.080, é meu montante. Meus juros vai ser o quê? 1.080. Beleza? Há uma taxa de 4% ao mês. E ele quer saber o tempo em meses aí.
Então aqui eu sei já que os juros do capital é igual a 1.040, tá? 1.040. Então eu vou jogar na fórmula. Juros é igual o capital vezes a taxa vezes o tempo. Quem é meus juros? 1.040. Quem é meu capital? 1.040. Ou você podia ter colocado C aqui, fica à vontade. A taxa de 4% ao mês durante um tempo T qualquer. Então olha só. Posso dividir aqui por 1.040, que vai dar 1. E aqui por 1.040, que vai dar 1. Né? 1 vezes 4t sobre 100, 4t sobre 100. Multiplicando cruzado, eu vou ter que 4t é igual 1 vezes 100, 100. Pode passar o 4 dividindo à vontade, tá? Eu gosto muito de simplificar. Vou simplificar tudo por 4. 4t por 4t. 100 dividido por 4, 25. Então, T igual a 25 meses. Tá? Que opção tem 25 meses? Gabarito, letra D. E o gabarito aí procede. Questão 10. Os investimentos a juros simples são diretamente proporcional ao valor do capital inicial, aplicado também a uma quantidade de tempo que o valor ficará investido, ou seja, a taxa de juros simples é sempre aplicada sobre o capital inicial. Sendo assim, um capital será triplicado. Então, opa, capital C. Se ele será triplicado, o meu montante é igual a 3C. Lembra? Se triplicou o valor, já sei que o meu montante é igual a 3 vezes o meu capital. Isso implica que os juros é o dobro do capital. Ó. Esquece não, cara. Então, lembra, se o montante fosse o dobro do capital, meu juro seria igual a 4, seria igual ao capital. Porém, se o capital fosse quadriplicado, meu montante seria 4 vezes o capital, logo o juro seria o triplo. Beleza, né? Então, olha só. Vamos lá agora. Há uma taxa de 5% ao mês. Vai ter um determinado tempo aí dessa aplicação. Que é o que eu quero saber. Vamos achar no final. Se já tiver a resposta, em meses a gente marca, senão a gente converte para ano, tá? Se não tiver aí, né? Vamos ver se já vai estar em meses ou não. Vamos lá. Juros é igual capital vezes a taxa vezes o tempo. Então, meus juros é o dobro do capital. Capital é capital mesmo. Vezes a taxa que é de 5% ao mês, vezes um tempo T. Ó, lembrando que então, ó, você viu na outra vez que eu resolvi, você pode cortar aqui inicialmente, tá? Então, ó, C, posso cortar com C. Tchau, dividi tudo por C. Então, agora eu tenho, olha só, 5T, confere, ó, 5T é igual, ó, 2 vezes 100, 200. 200. Vou dividir ambos os lados da equação por 5. 5t por 5 vai dar t. 200 dividido por 5 vai dar o quê? 40. 40 meses. 40 meses. Tá? Então, 40 meses aí. Agora, cuidado, é o seguinte, olha só. Ele fala o seguinte, ó. Investimento, juros simples, uma taxa de juros, tá. Sendo assim, o capital será aplicado a uma taxa. Pensando atualmente, depois de 40 meses. Gabarito letra A. Porém, eu vou verificar, né, se tem uma outra opção. Olha só. 40 meses, se tiver, né, ele não falou em que unidade tinha. Se tiver duas opções corretas, a questão está com o problema aí. Não falou se ele queria ao mês, se queria ao ano. Está 40 meses aí. Mas se tiver um outro valor similar, né, olha só. 40 eu ia dividir por 12. 40 dividido por 12, 3. 3 vezes 12, 36. Para chegar a 40, 4. Ó, por isso que eu já tinha te falado antes, ó. 3 anos e 4 meses. Então, a questão tem um probleminha aí, né? Viu? Letra A ou letra C? Ele não falou que ele quer o tempo ao mês, Sandro. Então, você tem duas opções corretas, tá? Então, gabarito A e C aí servem, tá? Vamos fazer a próxima agora. Questão 11.
O tempo necessário para que um capital aplicado a juros simples, então ele quer saber o tempo. Qual o tempo necessário para o capital de juros simples a uma taxa de 20% ao ano. Triplique de valor. Então ele pode ver que ele afirmou que está vendo aqui a resposta em anos. Não foi igual a outra, que deixou em aberto e acabou tendo duas opções, tá? Então ele quer saber aqui, triplicou de valor, então eu tenho meu capital. E esse capital triplicou de valor, meu montante é 3C, e isso implica que meus juros é o dobro do capital. Então, já deve ter guardado já nesse tipo de questão agora, né? A partir de agora, pô, fizemos várias já aí. Então, vamos lá. Juros é igual ao capital vezes a taxa vezes o tempo. Juros, 2C. Capital, C. Taxa, de 20% ao ano vezes um tempo T qualquer. Então aqui eu posso simplificar, ó. Ó, simplifiquei. Posso simplificar aqui, pô, novamente, ó. Por 10, por 10. Então eu tenho assim, olha só, 2T. E aqui eu tenho 2 vezes 10, 20. Dividindo ambos os lados por 2, ou passando 2 dividindo, como você queira. 2T por 2 vai dar 1T. 20 por 2, 10. Então 10 o quê? Anos. E ele quer a resposta em anos. Gabarito letra A. E o gabarito aí procede. Questão 12. Uma pessoa aplicou R$ 15.000 por 60 dias. Olha só. Então, 60 dias, né, cara? Então, R$ 15.000. Um período de tempo de 60 dias. Lucrou nesse lucro, foi você, ou seja, gerou uns juros. Esse meu juros foi de R$ 300, que ali chamou de lucro. Então, R$ 300. A taxa mensal, e que é a taxa ao mês. Beleza? A taxa ao mês. Então, olha só. Você sabe que em juros simples, o tempo, né, independente de qual mês seja, é sempre 30 dias. Tá? Então você tem o seguinte: 60 dias são quantos meses? 2 meses. Então, já passei aqui para mês. Quando eu achar a resposta, já vai estar ao mês também. Se eu usar 60, eu ia achar meu i ao dia e depois passaria para mês. Então agora já vou achar o mês tranquilo, né? Então, juros é igual ao capital vezes a taxa vezes o tempo. Juros, R$ 300. Capital, 15 mil. Vezes uma taxa que eu quero saber, vezes um tempo de 2 meses. Então eu posso ficar aqui, ó, por 10 vai embora 10, por 10 vai embora 10. Não vou simplificar isso tudo, não. Vou deixar assim, olha só. Observa no que eu vou fazer aqui. Deixa eu voltar aqui. Vou simplificar tudo, não. Vou simplificar só um zero. 10 vai embora com 10, beleza? Vou multiplicar aqui 2 vezes 1.500 vai dar 3.000. Então, 30 é igual a 3.000. E vou cortar mais um zero com zero. Pronto, agora sim. Tá? Então, olha só. Posso dividir ambos os lados por 3? Posso. 3 por 3 vai dar 1. 3 por 3 vai dar 1. Então, aqui vai ficar 100. Eu quero i. Vou passar o 100 dividindo. Então, eu tenho 1% é igual ao meu i. Então, e aqui, ó, em forma de porcentagem, ó, 1% ao mês, né? Lembrando, já está ao mês já. Gabarito letra A, gabarito procede. A partir do momento que eu transformei aqui para meses, já acho minha resposta ao mês, tá? Então, vamos para a próxima. Questão 13. Chiquinho aplicou a quantia de R$ 500 a juros simples durante 6 meses. A taxa de aplicação foi de 5% ao mês. O montante obtido foi? Então, olha só. Primeiro, eu vou anotar os dados. Capital 500, um tempo de 6 meses, a uma taxa de 5% ao mês, e ele quer saber o montante. Ah, só que o montante é o capital mais quem?
mais os juros. Então, se eu achar os juros e somar com o capital, eu tenho o meu montante. Beleza? Então, o primeiro passo na questão, eu vou achar juros. Juros é igual ao capital vezes a taxa vezes o tempo. Quem é os juros? Não sei. Preciso achar ele para achar o montante. Quem é o capital? R$ 500. Quem é a taxa? 5% ao mês. E a taxa e o tempo de aplicação? 6 meses. Então, meu juro está ficando, ó, posso cortar por 10, 10, 10 novamente. Aqui eu tenho, ó, 6 vezes 5, 30. 30 vezes 5, 15. Então, R$ 150 aí de juros. Logo, o meu montante vai ser igual o capital, 500 mais 150. Logo, o meu capital aí vai dar, meu montante, perdão, R$ 650 aí é o meu montante, que está na letra A. Gabarito letra A, e o gabarito aí procede. Questão 14, ó. O tempo em meses, ó, já quer saber que ele está falando para mim que o tempo que eu achar, ele quer a resposta ao mês. Então, batendo naquela tecla, aquela questão lá que nós tínhamos 40 meses, que é equivalente a 3 anos e 4 meses. Tinha duas opções, já que não informou se ele queria o tempo ao mês, ao ano, não falou, tá? Então, é necessário para triplicar. Então, olha só, você tem um capital, e depois de um certo tempo, o capital gerou um montante igual a 3C. Então, ó, se o montante é o triplo, né? De novo, aquela mesma ideia. Então, vocês, pô, várias questões desse modelo. Então, se cair uma parecida, você sabe como proceder numa boa. Então, se triplicou, o meu montante é o triplo do capital, os juros é o dobro do capital. Se o montante for o dobro, juros igual a capital. Beleza? E assim por diante aí. Ele quer uma taxa de 5% ao mês. Tá? 5% ao mês. Então, ó, o tempo que eu vou achar é em meses e é justamente o que ele quer. Tá? Então, ó, juros é igual ao capital vezes a taxa vezes o tempo. Juros, 2C. Capital, também é C. Taxa, 5% ao ano. Fizemos uma dessa, né? Acho que está repetida a questão aí, cara. No tempo T. Tá? Então, aqui eu tenho, ó, C, vai embora com C. E aqui eu posso fazer, ó, 5T é igual 2 vezes 100, que vai dar 200. Está repetido, né? Ó, vou dividir tudo por 5. T é igual a 40. Então, gabarito letra A aí, tá, é o mesmo, né? Gabarito procede. Isso estava repetido aí, né? Nós fizemos igual a essa aí. Questão 15. Eduardo tem uma fábrica de sapatos. Querendo investir no seu negócio, tomou emprestado a quantia de 23 mil. Então, ele pegou emprestado aí um capital de 23 mil reais para ser pago num prazo de 10 meses. Então, ele tem um tempo para pagar de 10 meses. Tempo de 10 meses. A uma taxa mensal de juros de 3%, juros simples, né, de 3% ao mês. Então, a taxa aí de 3% ao mês. Ao final de 10 meses, o montante pago por Eduardo foi de, então ele quer montante, tá? Então, para achar o montante, eu preciso achar os juros também, tá? Que montantes é o capital mais juros. Então, vou em busca dos juros. Após achar os juros, eu somo com o capital e acho o montante. Então, o primeiro passo aí, vamos achar os juros. Juros é igual ao capital vezes a taxa vezes o tempo. Juros igual capital 23 mil vezes uma taxa de 3% ao mês durante 10 meses. Então, posso simplificar aqui, ó, por 10, 10, 10 novamente, 10. Então, os juros ficou 1 vezes 3, 3, 3 vezes 23.
Vai dar 69 e acompanhado de R$ 2. Então, 6.900 aí de juros. Porém, não é isso que ele quer. Ele quer montante. O que é meu montante? Os 23 mil reais, que foi o capital, mais 6.900 reais, que vai dar um total aí de 29.900. Confere? 29.900 reais aí. Gabarito letra D. Gabarito aí procede. Questão 16. O capital em reais que deve ser aplicado à taxa mensal de juros simples de 5% por 4 meses para ser obter os juros de R$ 400 é igual a. Olha só, ele quer saber o capital aonde tem uma taxa de juros simples de 5% ao mês, que ele fala que é uma taxa mensal ao mês. Um tempo de aplicação de 4 meses rendeu uns juros de R$ 400. Beleza? Agora vamos lá. Vamos substituir na fórmula ali, ó. Juros é igual ao capital vezes a taxa vezes o tempo. Juros, R$ 400. Capital que eu quero saber, a taxa de 5% ao mês vezes 4 meses, tá? Então, olha só, eu posso ficar aqui por 4 dá 1, aqui por 4 vai dar 100. Confere, então tá ficando assim, ó, 100 é igual a 5C sobre 100. Se você quiser simplificar esse 5 com esse 100, fica à vontade, senão você isola aqui, ó, 5C igual a 100 vezes 100 vai ser igual a 10 mil, confere? 10 mil. Tá? Então, dividindo tudo por 5, então tem aqui, ó, 5C dividido por 5, deixa eu melhorar, 5 parece um 6, tudo estranho. 5C por 5 vai dar C, e eu vou ter 10 dividido por 5 vai dar 2, 2 vezes 5, 10 para dar nada, sobraram 3 reais, então 2 mil. Um capital era de R$ 2.000, gabarito letra C. O gabarito aí procede. Questão 17. Uma pessoa aplicou R$ 15 por 60 dias a juros simples de a juros simples e lucrou R$ 300. A taxa mensal dessa transação foi de. Cara, fizemos essa questão aí. Desculpa aí, mais uma questão, né? Repetida aí na folha. Né? Então, olha só. Ele fez uma aplicação, então meu capital de 15 mil. O tempo, né? Eu lembrei por causa desse tempo aí de 60 dias aí, que na outra também tinha isso, 60 dias. Ele quer saber a taxa. E colou um lucro, né? Que seria nossos juros e nosso rendimento de R$ 300. Ele quer a taxa mensal, ele quer a taxa ao mês. Então, olha só. 60 dias é igual a 2 meses aí, lembra? Um mês comercial em juros simples é sempre 30 dias. São então, 2 meses aí. Então, juros é o capital vezes a taxa vezes o tempo. Os juros é de R$ 300, o capital de 15 mil. Deixa eu pegar esse 15 ali, cara. 15 mil vezes a taxa que eu quero saber, vezes o tempo que é de 2 meses. Então, eu vou cortar aqui, ó. 100, 100. 3 é igual 2 vezes. Aqui é 15, é 15 mil, tá sendo. Então tem um zero a mais aqui. Então cortou esses dois zeros, porque 2 vezes 15, 30. Acompanha esse zero. Então 300 aqui, tá? Desculpa aí. Esqueci de colocar um zero ali. Dividindo ambos os lados por 3, eu tenho que 1 é igual a 100 vezes i. O 100 está multiplicando, passa a dividir, então tem 1 sobre 100, que é 1%. Então, 1% ao mês. Está na letra A. Gabarito letra A, gabarito aí procede. Questão 18. Alírio é dono de uma fábrica de camisetas. Querendo ampliar essa empresa, ele fez um empréstimo de 18 mil. Pegou um capital aí, né? 18 mil.
uma taxa de juros simples de 3,5% ao mês em um tempo de 1 ano e meio. Então, o tempo dele, tempo é de 1 ano e 6 meses, né? Que é 1 ano e meio. E ele quer saber os juros que rolou aí. Beleza. Primeiro passo é transformar o tempo em meses, né? Ó, 1 ano tem 12 meses. 12 meses mais 6, 18 meses. Então, o tempo total aí de aplicação foi de 18 meses. Agora vamos jogar na fórmula. Juros é igual capital vezes a taxa vezes o tempo. Juros é o que ele quer saber. Capital, 18 mil, vezes uma taxa de 3,5%. Melhorar aquele 5 ali, né? 3,5% e um tempo de 18 meses aí, tá? Posso dividir, ó, por 10, 10, 10, 10. Beleza? Então, olha só, eu tenho aqui, ó. Os juros vai ficar 180 vezes 3,5 é a mesma coisa que dividir 18, de multiplicar 18 vezes 35 vezes 18 novamente. Tranquilo? Então, 18 vezes 35. 18 vezes 35, você vai ter 630 vezes 18 novamente. Opa, deixa eu melhorar esse 18 aqui, né? Vezes 18. Tá? Que aí você vai achar 11.340, tá? 11.340. Deixa eu melhorar esse 3 ali. Está na letra D. Gabarito letra D. Gabarito aí, procede. Questão 20. Paulo tem uma fábrica de material esportivo. Para ampliar seu negócio, pegou emprestado 8 mil reais. Então, capital de 8 mil reais. Para pagá-lo após 8 meses. Então, tempo de 8 meses aí para pagar esse empréstimo. Há uma com juros de 5% ao mês. Então, 5% ao mês. Qual o valor que Paulo terá que pagar ao final de 8 meses? Olha só. Ele não quer saber os juros não, cara. É quanto ele vai ter que pagar. Porque quando você pega emprestado um dinheiro com alguém, você vai devolver os 8 mil que você pegou emprestado, né? Você vai devolver o capital que você pegou mais os juros. Então, na realidade, o que Paulo vai pagar é montante. Então, ele precisa achar quem? Os juros. Tá? Porque que é montante mesmo? Montante é o capital mais os juros. Tá? Então precisamos achar os juros para achar o montante aí, que o que o Paulo vai pagar é montante. Então, primeiro passo aí. Juros é igual capital vezes a taxa vezes o tempo. Juros vai ser, ele pegou 8 mil reais emprestado, vezes a taxa que é de 5% ao mês durante 8 meses. Então eu posso simplificar, ó, zero. 0, 0, 0. Bom, simplifiquei por 100. Tranquilo? Então, vamos com calma. 5 vezes 8, 40. E tinha um 0 ali. 400. Vezes 8 aí. Esquece o 0. 4 vezes 8, 32. Mais 2 zeros vai dar 3.200. Isso é o montante. Mas o que o Paulo vai devolver, ou seja, o que ele vai ter que pagar, vai ser o capital que ele pegou emprestado mais o acréscimo, ou seja, os juros. Então vai ser 8 mil reais mais 3.200, que vai dar um total aí de, ó, 8 mais 3, 11, 11.200 aí é o montante a ser pago por Paulo. Gabarito letra B, gabarito aí procede. Questão 21.
PEMERGE, tá? Uma questão antiga da PM fala o seguinte: o juros simples referente a um capital de R$ 200, então R$ 200 é o seu capital. R$ 200, não 2.000. R$ 200. Um tempo ali de, né, investir durante 2 meses, então um tempo de 2 meses. Há uma taxa de 15% ao mês. Então, taxa e tempo está na mesma unidade, então não preciso nem me preocupar. Agora é só jogar na fórmula. E qual é a fórmula mesmo? Juros, né? Ele quer saber os juros. Juros é igual ao capital vezes a taxa vezes o tempo. Quanto vale os juros? É o que eu quero saber. Capital, R$ 200. Taxa, 15% ao mês vezes 2 meses. Então posso simplificar aqui, ó. Dois zeros, vou embora com dois zeros aqui, dividir em cima e embaixo por 100. 2 vezes 15, 30 vezes 2, 60. Se não falha a memória, fizemos uma questão idêntica a essa já hoje. Gabarito letra E, e o gabarito aí procede. Questão 22, PM do Estado do Rio de Janeiro. Aqui taxa mensal, então ele quer saber a taxa. Se deve aplicar a quantia de R$ 10.000, então essa quantia de aplicação é meu capital, R$ 10.000, durante 4 anos, perdão, durante 4 anos, estão aqui, Sandra, é taxa, cara, não é tempo não, tá? Taxa, um tempo de 4 anos. Para se obter R$ 6.000 de juros. Então, ele quer a taxa em ano. Então, beleza. Então, R$ 6.000. Vamos lá. Juros é igual ao capital vezes a taxa vezes o tempo. Juros, 6.000. Capital de 10 mil. Uma taxa que eu quero saber durante 4 anos. Tá? Então, olha só o que eu vou fazer aqui, ó. Vou simplificar dois zeros, dois zeros. Beleza? Olha só. Vou dividir por 4, vai dar 1. Dividindo 60 por 4, vai dar 15. Beleza? Então, tem aqui, ó. 15 é igual a 10, é igual a 100. Você reparou que sempre eu tento deixar em função de 100. Reparou isso, né? Porque quando eu tenho uma divisão por 100, eu já tenho um porcentagem, ó. Deixa eu melhorar esse 15 que toda vez parece um 6, né? Caramba! 15 sobre 100 é igual a i. Então aqui eu tenho 15% ao ano. Aqui está na letra C. Gabarito letra C. Gabarito aí procede. Questão 23. Um jornal publicou um anúncio de uma geladeira por R$ 900 à vista. Então, o valor dela à vista, o capital que você precisa ter para comprar essa geladeira é de R$ 900 à vista, tá? Outra questão aí da PEMERGE aí, né? E fala o seguinte: ou 936 após 30 dias. Então, o tempo de 30 dias diz, né? Você paga 936. O que seria esse 936? Seria o meu montante. Por quê, Sandro? Eu estou pagando o capital de R$ 900 mais R$ 36 que foi os juros aí. Beleza? Então, esse 936 é o meu montante. O meu juros é de R$ 36. E ele quer saber qual foi a taxa de aplicação. Não é o tempo, não, Sandro. Ele quer saber a taxa. Tá? Agora, olha só um detalhe. Ele fala qual é a taxa de juros obtida na operação. Ele não fala se a taxa é ao dia ou ao mês, tá? Eu vou achar essa taxa ao mês, tá? Ao mês aí. Jogando a fórmula, ó. Ó, juros, capital, vezes a taxa, vezes o tempo. Olha só. Eu vou passar isso aqui para um mês, 30 dias, um mês. Porque raramente se pega uma questão que o cara vai colocar os juros ao dia, né? Ao dia. Se eu fizer aqui e não achar a opção, eu multiplico por 30.
Beleza? Juros é R$ 36. Capital, R$ 900. Vezes a taxa que eu quero saber e o tempo de um mês. Um mês aí. Ó, vou dividir ambos os lados por 9. 36 por 9 vai dar 4. 900 por 9 vai dar 100. Vezes i, né? I vezes 1i. Então, viu? Já ficou em função de 100, foi o que eu te falei. Então, tenta, se der para gente em função de 100, fica melhor. Porque quando você passar o 100 dividindo, você já está em porcentagem, ó, 4%. Então, 4% ao mês, que vai estar aqui na letra A. Gabarito letra A, gabarito aí, procede. Questão 24 aí, PM do Estado do Rio de Janeiro. Um empréstimo de R$ 80 foi realizado a uma taxa de 5% ao mês. Quando será pago de juros simples no final de 2 meses? Então, olha só. Vamos lá. Capital aí de R$ 80. Taxa 5% ao mês. Um tempo para pagar esse capital aí de 2 meses. Ele quer saber quanto vai rolar de juros aí. Então, vamos lá. Aplicação da fórmula direta, ó. Juros é igual capital vezes a taxa vezes o tempo. Juros é igual capital, R$ 80. Taxa, 5% ao mês durante 2 meses. Então, juros vai ser igual, ó. Posso simplificar aqui por 10. Por 10, ó. 2 vezes 5, 10. Por 10, então, posso. Aqui vai dar 10, foi embora com 10. Então, deu R$ 8 aí de juros. Está na letra D. Gabarito, letra D. Gabarito aí, procede. Questão 25. PM do Estado do Rio de Janeiro aí. Durante 2 anos, então, um tempo de 2 anos. O tempo está em anos. 2 anos. Aplicando R$ 650, então essa aplicação aí seria o meu capital, né? Durante 18 meses, não, durante 18 anos, perdão, 18 anos aí, tá? Tá o ano ali a taxa, 18% ao ano. Então, taxa e tempo na mesma unidade, então padrão, beleza? Quais são os juros produzidos? Então, aplicação de fórmula direta. Vamos lá, ó. Juros, capital, vezes a taxa, vezes o tempo. Juros é igual capital, R$ 650, a uma taxa de 18% ao ano durante 2 anos. Então, posso simplificar aqui, ó. Zero, zero. Beleza. Dividir em cima e embaixo por 10. Agora, com calma, ó. 2 vezes 65, ó. 2 vezes 65, 130. Vezes 18 sobre 10, ó. Posso multiplicar por 10 e vai embora por 10, beleza? Então, na realidade, eu tenho 13 vezes 18. Então, 13 vezes 18, se eu multiplicasse 3 vezes 8, 24. Só tem um cara que termina em 4, só pode ser letra B. Mas vamos confirmar aqui, ó. 3 vezes 8, 24, ficam 4 e 1, 2. 3 vezes 1, 3, mais 2, 5. 1 vezes 8, 8. 1 vezes 1, 1. Então, aqui eu tenho 4, aqui dá 13, vai 1, 234. Então, R$ 234 de juros aí, que está na letra B. E o gabarito aí procede. E vamos fazer a próxima. Questão 26, ó, uma questão da banca IBAD, para você ter uma noção de como a prova cobra aí, tá? Então, vamos lá. Um agente aplicou um capital C. Então, olha só. Vou separar aqui a questão, olha só. Primeiro ele te deu um capital C, ele não falou quanto vale esse capital. Ao juros simples, né? A taxa é de 20% ao ano, então tem uma taxa ali de 20% ao ano.
durante 3 anos. Então, um tempo de 3 anos. Aí, beleza. Aí, após 3 anos, vai gerar um juros, né? Aí ele fala: vamos com calma na questão. Depois desse prazo, reaplicou o montante por mais 6 anos. A taxa de. Então tá, beleza. Vou deixar isso guardado. Vamos primeiro. É o seguinte: na primeira aplicação dele, vai rolar uns juros, que eu vou chamar de juros 1. Beleza? Juros 1. E aqui vai ter um montante, tá? Juros 1 e um montante, que vai ser meu capital mais esse tal de juros 1 aí. E agora, vamos começar a resolver essa questão. Vou separar meu quadro aqui para sobrar bastante espaço, para a gente trabalhar aí a questão. E vamos lá, olha só. No primeiro momento, eu tenho o seguinte: juros, que eu vou chamar de 1, vai ser igual o capital, C, vezes a minha taxa, que é 20% ao ano durante 3 anos. Vou simplificar por 10 e 10. Tá? Vou deixar aqui sobre 10 porque fica mais fácil trabalhar com a fração decimal. Tá? Então, olha só. O juros 1 está ficando 6C sobre 10. Vou deixar guardado esse 6C sobre 10. Deixa guardado aqui. Tá? Esse é meu capital 1. Agora, eu vou chamar aqui de primeiro passo na questão. O meu segundo passo é fazer o seguinte: achar o montante. Então, o montante, ele é o capital mais os juros. E aqui é os juros, 6C sobre 10. Então, o meu montante está ficando o seguinte, ó. Eu vou fazer o seguinte: vou repetir o denominador 10 e fazer o seguinte: 10 vezes C, 10C mais 6C, 16C. Esse é meu montante, beleza? Só que esse meu montante aqui, esse meu montante, ele é meus juros, ele é meu capital da segunda aplicação. Você consegue perceber isso? O enunciado fala isso pra gente, Sandro. Fala assim, vamos continuar lendo ali? Ó, deixa eu só separar aqui meu quadro novamente para ter bastante espaço. E agora ele fala, olha só. Depois desse prazo, reaplicou o montante por mais 6 meses. Então, esse meu montante vai ser meu capital na segunda aplicação. Durante 6 anos, não é isso? A uma taxa de 25% ao ano. No mesmo sistema de juros que era simples, no anterior continua juros simples. Se os juros dessas duas aplicações somaram 14.400, o capital investido na primeira aplicação foi D. Então, ele quer saber esse C aqui. Tá? Esse C que ele realmente quer. Tá? Então, olha só. Nosso terceiro passo na questão vai ser o seguinte: eu tenho um capital, eu tenho juros aqui, que eu vou chamar de juros 2. Ele vai ter um capital. Mas quem é o capital dessa aplicação? Esse montante aqui. Então, é 16C sobre 10. Deixa eu colocar o 10 aqui, né? 10. Vezes uma taxa, que é de 25% ao ano, vezes 6 anos. Confere? Confere, né? Então, olha só. Eu vou simplificar aqui, ó. Antes disso, eu vou fazer o seguinte. Vou deixar aqui, ó. Juros 2, ele vai ser 16C sobre 10, vezes, ó. Vou simplificar por. Não, vou multiplicar aqui, ó. 6 vezes 5, 30. Fica 0 e vão 3. 6 vezes 2 vai dar 12 com 3, 15. Então, 150 sobre 100. Vou simplificar aqui, ó. Tranquilo? Vou simplificar. 15 por 3 dá 5. 10 por. Não, ó. 15 por 5 dá 3, perdão. 10 por 5 dá 2. Vou cortar por 2 dá 1. Por 2 dá 8. Então eu tenho aqui, ó, 3 vezes 8, 24. Então meus juros 2. Ó, 3 vezes 8, 24. C sobre 10.
Aí a questão informa o seguinte. A questão informa o seguinte. Que no meu quarto passo aqui, se eu somar o meu juros 1 mais o meu juros 2, vai dar um total de 14.400. Quem é meu juros 1? 6, C sobre 10. Quem é meu juros 2? 24C sobre 10. E tudo isso é igual a R$ 14.400. Aqui eu vou somar soma de fração com o mesmo denominador. Vou conservar o denominador, que é 10, e vou somar 6 mais 24, 30. Então eu tenho 30C, que é igual a 14.400. Vou dividir 10 por 10. E agora eu vou dividir a equação toda por 3 e vou chegar ao seguinte, ó, 3C por 3, C, que é o meu capital inicial ali. E eu tenho 14.400 dividido por 3, ó. 14 por 3 vai dar 4. 4 vezes 3, 12 para 14, 2, 28, 24 por 3 dá 8. 8 vezes 3, 24. 24 nada, sobraram dois zeros, vou colocar aqui. Então o capital inicial no investimento aí foi de 4.800, letra B. Tá uma questão bem longa aí da nossa prova, tá? Então cuidado. Fiz ela com bastante detalhe para você observar aí. Vamos para a próxima. Questão 27. Banca IBAD. O governo federal, sempre muito estratégico, pensando em fugir da crise econômica, liberou recentemente o saque de todas as cotas inativas do FGTS. Desde que as cotas tenham ficado inativas a partir do dia 31 de dezembro de 2015. Então, esse está ali o site ali com a fonte ali, né? PIS PRO barra FGTS traço inativo barra acesso. Isso foi em 31/10/2017. Ao sacar os seus 20 mil reais de FGTS, Leila juntou com sua economia guardada na poupança de 180 mil. Então, olha só, o capital inicial de Leila, então, o capital que Leila tem inicialmente para fazer um investimento é de 20 mil mais 180 mil. Então, Leila tem guardado agora 200 mil. Tá? 200 mil aí. E fez uma aplicação a uma taxa anual de juros simples de 10%. Então, uma taxa de 10% aí ao ano. Tá? Aí ela fala o seguinte: por quanto tempo esse capital deverá ficar aplicado sob essa modalidade de forma a produzir um montante? Então ele quer saber o tempo aonde produziu um montante de 280 mil. Então, se olha só, se ela tinha 200 mil e agora ela tem 280 mil, quer dizer que os juros foi de 80 mil. Confere? Confere, né? Beleza? Podemos prosseguir então, tá? Basta você pegar 280 mil menos 200 mil, você vai ter 80 mil aí de juros aí. Então, juros é o capital vezes a taxa vezes o tempo. Juros, 80 mil, é igual a 200 mil vezes 10% ao ano, vezes um tempo T. Então, aqui eu vou dividir, ó. 10 foi embora com 10, 10 novamente com 10, ó. 10, 10, ó. Por 10, 10, por 10, dá 10, por 10, opa, dá 10. Beleza? Então, aqui eu fiquei com 8 igual a 2T. Tá? Dividindo ambos os lados por 2, 8 por 2 dá 4, 2T por 2 dá T. Então, foi 4 anos aí. Gabarito letra B, gabarito aí procede. Questão 28. Juliana investiu 5 mil reais, perdão, a juros simples em uma aplicação que rende 3% ao mês durante 8 meses. Então, olha só. Então, a primeira parte do problema, você viu que a questão tem várias. Ó, aí depois ela fala aqui, ó. Passando-se 8 meses, Juliana retirou todo o dinheiro e investiu somente metade em outra aplicação. Então, na primeira aplicação aqui, então, olha só. O capital dela é de 5 mil a uma taxa de 3% ao mês
um tempo de 8 meses. 8 meses. E aqui vai gerar uns juros. E quando ele fala, passando-se 8 meses, então após esses 8 meses, gerou uns juros, só que ela retirou todo o dinheiro. O que seria retirar esse todo o dinheiro aqui, ó? Seria o montante, porque ela tinha 5 mil mais os juros e tirou tudo que no final. Então ela está tirando o montante. Então, primeiro aqui, primeiro passo, eu vou achar o capital, perdão, vou achar os juros e depois vou somar com o capital para achar o montante e fazer outra parte do problema. Então, vou separar aqui a minha meu quadro e vamos começar a resolver. Olha só. Então aqui eu tenho primeiro passo. Primeiro passo aqui no problema, eu tenho que juros é igual ao capital vezes a taxa vezes o tempo. O juros vai ficar capital 5 mil vezes 3% ao mês, que é a minha taxa, e o tempo de 8 meses. Então eu posso, aqui é 5 mil, tá? Não é 500, não. Eu posso dividir 100, 100. Tranquilo? Então eu tenho aqui, ó, 50 vezes 3 vezes 8, 24. Tá? Então os juros vai ser 5 vezes 24 vai dar 120 mais 1.200 de juros. Então o segundo passo aqui é o montante. O montante vai ser os 5 mil mais 1.200, que vai dar 6.200. Tranquilo. Agora eu vou separar aqui meu quadro e vou para a segunda parte do problema. Agora, olha o que Juliana fez, né? Juliana retirou todo o dinheiro, então ela tirou todo esse dinheiro aqui, 6.200. Investiu somente metade. Ah, então Juliana pegou. Na nossa segunda parte do problema, ela vai pegar aqui um capital aqui. No nosso novo capital aqui, eu chamo de capital 2, só para diferenciar desse capital aqui, tá? E esse capital é de 3.100. A juros simples é uma taxa de 5%, então aqui eu tenho uma taxa que eu chamo de taxa 2, para não confundir com essa, tá? Que é de 5% ao mês. E um tempo que eu vou chamar de tempo 2, para diferenciar do meu tempo, de 4 meses. O total de juros arrecadado por Juliana após 12 meses foi. Então, beleza. Então, vou achar aqui os juros, que eu vou chamar de um juros 2. Tá? E agora eu vou jogar na fórmula de juros simples. Vou chamar aqui de juros 2. Vai ser igual ao meu capital 2, que é R$ 3.100. Vezes a minha taxa, que é de 5% ao mês durante 4 meses. Então vou dividir aqui por 100, por 100. Beleza? Então meus juros 2 está ficando 31 vezes 5 vezes 4, 20. E 20 vezes 31 vai dar 620. Confere? Agora cuidado, olha só o que a questão está pedindo. A questão está pedindo após esses 12 meses, o total de juros. O que é o total de juros? O 1.200 aqui no juros 1, mais o 1.600, perdão, mais os 620 dos juros 2. Então, o que a questão está querendo, afinal, para a gente, o que está pedindo? Vou separar aqui, mais nosso quadrinho aqui, ó. Outra questão com essa ideia aí, né, da banca. Então, ela quer juros 1, que ali também só de juros mesmo, mais os juros 2. Então, eu tenho 1.200 mais 630, que vai dar 1.830, que tá 1.820, né? Aqui é 620, Sandro. Faz besteira mesmo, cara. 1.820, gabarito letra D, gabarito aí procede. Questão 29, Banco IBAD, ele fala o montante de uma aplicação, então é uma questão bem direta, né? Bem diferente da 27 e questão. Não, questão 28 e 26, né? Foram um pouco longa aí a IBAD. Essa aqui é bem mais direta. Ele fala, ó, o montante de uma aplicação, então ele quer saber o montante.
E até falou que é o montante que ele quer. É, não chegou, não deixou de subentendido que era montante. Ele afirmou que era montante, cara. Em que o capital investido é de 8 mil. Então, capital investido é de 8 mil. A juros. Taxa de juros, né? A juros simples ali. A taxa de juros simples é de 15% ao mês, né? 15% ao mês. Ao mês aí. No sistema de captação de juros simples durante um ano. Ah, então aqui ele quer saber o montante. Então eu preciso achar os juros, que eu não tenho. E o meu tempo é de um ano. Só que aquele detalhe. Um ano tem quantos meses? 12 meses. Pelo fato de eu utilizar aqui ao mês, vou passar aqui para meses também. Tá? Então o primeiro passo na questão, eu gosto de achar os juros separados e depois somar com o montante. Então, juros vai ser o capital, que é igual a quanto? 8 mil, vezes a taxa, que é de 15% ao mês, não, ao mês é isso mesmo, durante 12 meses, tá? Então eu posso simplificar 10, 100, 10, 100, beleza. Então eu tenho aqui que o meu juros vai ficar 8 vezes 5 vai dar 40, fica zero e vão 4. 8 vezes 1, 8, com 4, 12. Só que tem esse zero aqui ainda. Então, 1.200 vezes 12. Aí eu tenho o seguinte: 12 vezes 12, 144. Acompanhado de dois zeros, então vai dar 14.400 aí de juros. Aí você, com uma pressa danada, o que que faz? Marca aqui letra A. Não, cara, ele não quer juros, ele quer montante. Ah, é o capital. Tal mais os juros. Isso. Então, cuidado para não marcar letra A, cara. Montante. Capital de 8 mil reais. Mais um juros de 14.400. Que vai rolar um montante de, ó. 22 mil, não é isso? Porque aqui, ó. Ó, vai dar, aqui vai ter 400. Então, 4 mais 8, 12. Ficam 2 e vai 1. 1 mais 1, 2. Então. 22.400, gabarito letra D, e o gabarito aí procede, tá? Chegamos ao final da nossa lista de juros, tá? Lembrando aí que eu falei para você, em breve aí, até o final da semana, mais de 200 questões só da IBAD aí para vocês, aí eu vou enviar para vocês, tá? Então, um bom estudo para vocês, um ótimo final de noite aí.